Windows. But there is like every Windows. Os dois, pô, os dois. Nenhuma das duas. Basket. Deus, meu Deus, que pergunta é essa? Dia. Sucesso. Disco. D. Cumprir. Rapidinhas, valeu. Não sei responder essa pergunta. Nossa, tu vai ver, tu vai ver. Português, moçambicano, mas da forma como nós falamos. Lifestyle. Não, calma aí. Os dois. Wanna see a nigga fuck with me, fuck with my chick or fuck with my cheese. Fuck with my G's, take you to heaven, I got the keys. When I wake up, what I do?